Governo Timor-Leste ia dívida mútuo 1 milhão atos rua e tu não resta em Lima. Ministro Finanças Rui Gomes Hatete, hahuhu si tina riu rua, sa nu resin rua, to tina riu rua, rua nu resin rua, governo ia dívida o si Banco de Desenvolvimento Asiático, Zaika, nomos Banco Mundial, ha mutuk 1 milhão atus rua, hitu nu resin Lima. Né total dívida pública, o si 2012, to 2022. E está agora a dar selo do fila falhona principal, onde a be funa por volta de 30 e tal milhões de dólares. Então agora, né, selo ano. O si IDB, o si JICA, o si Banco Mundial. Então pode ser a estrada, o si dele para o cão, não sabe? Rua para cá, estrada Muno, né? Dele para os palos, não sabe? Dele para Lixá, para Batugadé, para Gleno, dele para Hermera, nem empréstimos. Dele para Same, será empréstimo. Claro. Bom, o governo será que a plano a tu continua empresta, também se continua selo dívida, 1 milhão atos rua, rito no Recen Lima, nebe se ia rela. Celina Lopes, Agostinho da Costa, GMN.